O Musical, parte 1. Que vamos nós fazer? Procurar o Franquini. Que vamos nós fazer? Ele vai ter de andar aí. Que vamos nós fazer? Finalmente! Desculpem a minha de... Ei, tu não sabes o que aconteceu? Não, já sei. Audição musical sobre Swells. Sim, já sei. Mas não sabes quem a criou? O Franquini? Franquini! Sim, eu sei. Ei, mas não sabes como a espalhou? Nas colunas? É através das colunas. Sim, eu sei. Emitem uma baixa frequência que obriga a cantar. Jasper! Sim? Fixe por me pôres a par. De nada!